Belo truque. Gostei do seu também. Divirta-se na prisão. Você conhece o experimento mental do navio de Teseu no campo da identidade metafísica? Naturalmente. O navio de Teseu é um artefato em um museu. Com o tempo, suas tábuas de madeira apodrecem e são trocadas por novas tábuas. Quando não resta qualquer tábua original, ele ainda é o navio de Teseu. Além disso, se essas tábuas removidas são restauradas e remontadas sem a parte podre, esse seria o navio de Teseu? Nenhum é o verdadeiro navio. Ambos são um verdadeiro navio. Então estamos de acordo. Mas eu não tenho a joia da mente. E eu não tenho nenhum grama do material original. Talvez a podridão seja as memórias. O desgaste seja as viagens. A madeira tocada pelo próprio Teseu. Eu não retive memórias. Mas você tem os dados. Só tiraram de você o acesso a eles. Uma arma mais facilmente controlada. Certamente você é o verdadeiro Visão, pois você acredita que é. Isso já foi o caso. Mas depois de conhecer você, eu abandonei esse conceito. Como um sintozoide à base de carbono, seu arquivo de memória não é facilmente apagado. Posso? Eu sou Visão. Ai, vai! Meninos, meninos, meninos! Vai!